Vai, tira pro lado. Vamos, rápido. Duas. Isso, garoto. Vem pra minha altura. Ah, garoto. Vem, vem pra última. Vai, Vinícius. Vai, Vinícius. Vamos, quase escapou. Vai no canto. Isso, vem pra minha altura. Vai. Uma. Vamos, Vinícius. Vamos, Vinícius. Isso. Vem pra duas, meia altura forte. Uma só. Essa que nós temos que chegar. Vamos. Quatro. Uma. Essa de novo. Vem, garoto. Vai. Isso. Fica aí. Fica aí. Começa com você. Isso. Vamos. Vamos. Que beleza. Olha o trabalho aí, rapaziada. Vamos. Essa é nossa. Vai. Uma. Isso. Bem diagonal. Vamos. Duas, que beleza, vem pra minha altura, garoto. Dois milagres, vai. Dois milagres, uma, tá com cola, vem. Vem pra última. Começa você, Vinícius. Começa você, Vinícius. Thank you.